Oneta, no Oktoberfest, nós estamos no aguardando para ir no camarim de roupa nova. E a expectativa é da nossa beldade, a rainha da Oktoberfest, e aí? É o melhor possível, né? Essa banda já é bem conceituada, já tem um sucesso de muitos anos. Bom, a gente vai ver o show deles agora, né? Porque a gente também é fã. Vamos com roupa nova, então. Então, o vice-presidente da Oktoberfest, Roberto Gross. A nossa expectativa é muito grande. Ainda com o show do Roupa Nova, casa lotada, estamos muito felizes e satisfeitos. Então tá aqui o presidente, sempre, meu amigão Fábio Bob, o presidente da Oktoberfest, Enio Werner, um sucesso já, hein? Sucesso garantido, Roupa Nova com nós aqui, vocês ajudando a divulgar, estou muito feliz. Roupa Nova é do nosso tempo, né, Fábio? Mais um show maravilhoso, público presente, vai ser mais um espetáculo aqui na nossa Oktoberfest Santa Cruz. Bem, gente, show de Roupa Nova. Vocês ficam um pouco antes que eu tô indo. Até a próxima, valeu? Tchau, fui!